Olá, tudo bem? Você alguma vez já foi ferido, magoado por alguma palavra que alguém disse a você? Muitas pessoas ferem aos outros com suas palavras. Mas olha o que a Bíblia diz em Provérbios 18, verso 21. A língua tem poder sobre a vida e sobre a morte. Os que gostam de usá-la comerão do seu fruto. Provérbios aqui deixa claro o poder que a língua tem. O poder que as nossas palavras têm sobre a vida das outras pessoas. Com palavras podemos matar. Quanto podemos dar vida? Quando alguém está triste, cabisbaixo, passando por dificuldades, lutas e sofrimentos, e temos palavras sábias para dizer a essas pessoas e animá-las, suas palavras têm o poder de dar vida, restaurando os ânimos de alguém abatido. No entanto, quando falamos algumas palavras para ferir o coração das pessoas, nossas palavras estão matando. Nós não quebramos o mandamento de não matar apenas quando tiramos a vida física de alguém, mas quando falamos palavras duras que matam sonhos, sentimentos e emoções das outras pessoas, estamos quebrando este mandamento. Deus nos convida a falar palavras que edificam e não palavras que matam. Nossas palavras precisam matar, sim, mas matar o pecado que habita no coração das pessoas, levando a elas a mensagem da palavra de Deus, levando esperança. Se nossas palavras tiverem que matar algo, que seja o pecado. Que seja o pecado ao pregarmos o Evangelho de Jesus, ao pregarmos a salvação por meio de Jesus. Mas nossas palavras não podem matar sonhos, e muito menos a fé de algumas pessoas. Querido, busca cada dia a orientação de Deus para que você tenha palavras de vida. E sabe como você vai ter palavras que te dão vida? Se você tiver contato direto com aquele que é a vida. Se você tiver contato direto com a palavra de Deus, aí então você terá palavras que edificam o coração das pessoas. Por isso Deus te convida hoje a se entregar nas mãos dele e pedir a cada dia orientação para que suas palavras possam edificar e não destruir. Tome essa decisão hoje. Curva sua fronte, feche seus olhos e vamos orar. Pai amado, muito obrigado porque o Senhor tem cuidado de nós. Pai, queremos te pedir que o Senhor molde as nossas palavras, que nossas palavras possam servir para edificar vidas e não destruir. Nos guie, nos capacite. Unja, Senhor, os nossos lábios. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Querido, que Deus lhe abençoe e te dê um maravilhoso dia. De joelhos estou mais uma vez, de joelhos, Senhor, neste teu santuário de paz. Venho aqui te pedir. Esse mal que me afasta de ti, e que me faz passar tantas noites sem dormir, me devolve o sono, Senhor, me concede a paz, tua paz. Você